Bem-vindos e bem-vindas à Escola São Paulo. Eu sou a Helena. Eu sou a Yaela. A gente preparou esse curso de 4 aulas para que vocês experimentem e vivenciem esse processo todo de construção de um personagem a partir da decupagem de um roteiro. Qual que é a função do figurinista, qual que é o papel do figurinista, da direção de arte, né? E a importância do figurino para a construção desse personagem. E o que é importante também é que a gente não tem que pensar só em cada personagem, mas como que eles se relacionam, né, entre eles. E é para todo mundo, assim, não é só para quem estudou moda ou para quem estudou cinema. A ideia é quem tem uma curiosidade, quem tem interesse ou quem tem, de repente, eu acho que eu levo jeito. É bem introdutório, é bem bacana.